Frei Jorge dos Santos Filho, São João de Meriti, 16 de junho de 1959, é um ex-futebolista brasileiro que atuava como atacante. Fez sucesso nos anos 70 e 80, principalmente pelas equipes do Santos Futebol Clube, onde foi um dos meninos da Vila, e do time português Futebol Clube do Porto, onde marcou o gol do título da Liga dos Campeões da UEFA de 1987. Sua posição era a de centroavante e, apesar da pouca estatura, compensava com muita velocidade e poder de finalização impressionante. Passou pelas categorias inferiores da Pavonense, antes de jogar nas equipes juvenis do Santos FC aos 14 anos de idade. Chegou jovem, com o sonho de jogar num time de Pelé. Infelizmente, nessa época o clube passava por uma das piores crises técnicas da sua história, não tendo conseguido se classificar entre as 12 equipes que disputaram o segundo turno do Campeonato Paulista de Futebol de 1976. Fez sua primeira partida no amistoso no dia 27 de maio de 1976, na derrota por 3-0 diante da equipe do Volta Redonda no estádio Raulino de Oliveira. No Campeonato Brasileiro de Futebol de 1976 houve uma melhora com a chegada de Ailton Lira, mas uma derrota para o Internacional por 3-1, de virada, com o Morumbi lotado de santistas, mostraria que o time ainda não era competitivo. Foi o último campeonato que fez um dos remanescentes da era Pelé, o ponta esquerda Edu, que deixaria o clube em seguida. O Campeonato Paulista de 1977 apresentará poucas melhoras, mas Juari teve a sua primeira grande chance quando naquele mesmo ano o Santos foi convidado a disputar o torneio Copa Cidade de São Paulo, do qual participariam as Palmeiras, o Corinthians e o Atlético de Madrid. Ao eliminar o arquirrival do Parque São Jorge, o Santos fez a final com o Atlético de Madrid. O zagueiro do time espanhol era Luis Pereira, titular da seleção brasileira da Copa de 1974 e considerado um dos maiores jogadores da posição da história do futebol brasileiro. Nessa partida, porém, diante de uma imensa torcida santista, o zagueiro vacilou na frente de Juari e viu o rápido garoto tomar-lhe a bola e fazer o primeiro gol da partida. O Santos não ficou com o título, mas no dia seguinte os jornais estampavam imensas manchetes que destacavam a brincadeira do grande Luis Pereira e o atrevimento daquele menino que não se impressionara com a fama do craque. Em 1978, ao novamente ser eliminado no Campeonato Brasileiro de Futebol de 1978, num jogo com o Londrina no Pacaembu, derrota de 2-18. O time passaria o período de parada pela Copa do Mundo de 1978 e se rearmaria graças ao trabalho do treinador Chico Formiga, que finalizaria o time dos meninos da Vila promovendo o garoto Pita dos Juvenis, para jogar ao lado de Clodoaldo e Ailton Lira no meio de campo. Após realizar alguns amistosos preparatórios no qual ficaria claro a qualidade do time, estreou no Campeonato Paulista de Futebol de 1978 contra o Corinthians. Esse time não dava sorte para Juari, que nunca conseguiu marcar gols contra ele, porém a exibição santista foi primorosa e vencia com um gol de Pita até que numa jogada isolada o centroavante Geraldo Manteiga conseguiu empatar. Já nas proximidades do final da partida. Mas a consolidação do time viria algumas rodadas depois no clássico contra o São Paulo. O time do Morumbi tinha uma formação experiente, campeã brasileira em 1977, mas seus jogadores eram pesados e gostavam de um jogo truncado, bem ao estilo de um dos líderes do time, o famoso volante Chicão, que jogou a Copa do Mundo de 1978 no lugar de Falcão e do técnico Minelli. Essas características não se mostraram adequadas para enfrentar a garotada santista, que acabou vencendo a partida por 3-1, com 2 gols de Juari. A excelente campanha levou o Santos a disputar a final do primeiro turno com o Corinthians, mas dessa vez os santistas não obtiveram sucesso, sendo derrotados por 1-0, num jogo que ficou marcado pela fúria de Clodoaldo, que foi expulso, e transtornado, destruiu a porta do vestiário do estádio a pontapés. Mas o campeonato daquele ano seria longo e ao final de 3 turnos, o Santos chegaria à semifinal contra o Guarani, outra dos times que sofreram bastante com os meninos. E o resultado não foi diferente, com o Santos vencendo por 3-1,
com outro show da garotada. O otimismo pelo título ficou evidente quando na outra semifinal o São Paulo derrotaria o Palmeiras e se classificaria para disputar a final com o Santos. Mas a disputa acabou se mostrando difícil. Depois de uma vitória no primeiro jogo por 2x1, com gols de Pita e Juari, o Santos não conseguiria confirmar o título no segundo jogo, empatando por 1x1, com um time cheio de reservas. A terceira partida não contou com nenhum do trio de meninos mais famosos, Juari, Pita e João Paulo, e também não tinha Ailton Lira e Clodoaldo. No gol estava o goleiro Flávio, que substituirá Vitor já há algum tempo. No tempo normal, o Santos acabou derrotado por 2x0, mas segurou o empate sem gols na prorrogação e se tornou campeão. Na temporada de 1979-80 transferiu-se para o América do México e na época seguinte viajou para a Itália, onde representou o Avelino entre 1980-81 e 1981-82, Inter de Milão, 1982-83, Ascoli, 1983-84, e o Cremonese, 1984-85. Na temporada de 1985-86 ingressou no Futebol Clube do Porto. A sua estreia com a camisola dos Dragões aconteceu no dia 25 de agosto de 1985 no Estádio das Antas, quando os portistas receberam e venceram o Benfica por 2-0. Num jogo a contar para a primeira jornada do Campeonato Nacional de 1985-86. Foi também nessa partida que Juari apontou o seu primeiro gol em jogos oficiais com a camisola azul e branca ao abrir o marcador logo aos 4 minutos. Ainda nessa temporada ficou para a memória de todos os portistas a partida da segunda mão da Taça dos Clubes Campeões Europeus que o FC Porto disputou contra o FC Barcelona nas Antas, depois de ter perdido o primeiro jogo por 2-0 em Camp Nou. Juari entrou aos 66 minutos e marcou os 3 golos da vitória, mas que não foram suficientes para eliminar os espanhóis, que conseguiram marcar um. No final dessa temporada, Juari sagrou-se campeão nacional. Na época de 1986-87, Juari conquistou a Supertaça Cândido de Oliveira, mas o pequeno brasileiro voltou a ser importante na caminhada europeia que levou o FC Porto a Viena, para disputar a final da Taça dos Clubes Campeões Europeus, onde derrotou os alemães do FC Bayern de Munique por 2-1, e com Juari fazer assistência para o primeiro golo apontado por Madjer, e a marcar o segundo golo que selou a vitória dos Dragões. Na temporada seguinte voltou a conquistar o título de campeão nacional e a vencer a Taça de Portugal. Mas tal como tinha acontecido na época anterior, as principais conquistas foram alcançadas a nível internacional. Primeiro foi a épica vitória na Taça Intercontinental defronte do Peñarol do Uruguai num jogo disputado em Tóquio sobre um manto de neve. Um mês mais tarde, nova conquista, desta vez na Supertaça Europeia, onde o FC Porto defrontou e venceu os holandeses do Ajax por 1-0 nas duas mãos. No final dessa época de 1987-88, Juari deixou o FC Porto, onde esteve durante 3 temporadas e onde conquistou 7 títulos, disputou 60 partidas oficiais e marcou 19 golos. Ainda em 1988, Juari regressou ao Brasil, onde representou a Associação Portuguesa dos Desportos. Ainda nesse ano de 1988 regressou a Portugal para ingressar no Boa Vista, onde disputou apenas 2 jogos. Em 1989 voltou ao seu clube de sempre, o Santos. Em 1990 e 1991 jogou no Moto Clube de São Luís. No ano de 1993 terminou a sua carreira no Vitória FC de Santo Antão. Mais tarde voltou ao Santos para fazer parte do departamento de formação como avaliador das categorias de base do Emblema Paulista. Não se esqueça de deixar aqui o seu like, gostei, se inscreva no meu canal. Se inscreva nesse canal, preciso de mais inscritos. Eu não aguento esse Whindersson Nunes com mais inscritos do que eu. Todos os dias fico doido. Clique em joinha, deixe o seu gostei, deixe o seu gostei. Consegui mais inscritos. Eu juro pra você que pinto meu cabelo de uma corzinha bem diferente.